Hello, my name is Samuel Pandolfo. I'm 23 years old and I live in Valinho, São Paulo. I am currently studying Materials Engineering at Federal University of Itajubá, and I predict that I will graduate in June 2022. But if needed, I can postpone for a year or two. My hobbies are reading books, in particular fictional novels, and playing tennis. I also like to watch series and movies, and sometimes play video games. E meu principal motivo do porquê eu gostaria de ser contratado pela Bosch é devido dela ser uma empresa gigantesca e também modelo para as outras empresas. Com isso, eu creio que a Bosch deveria me contratar, porque eu sou motivado a trabalhar para ela e com ela. Eu estou pronto para aprender e ajudar a empresa durante minha trajetória dentro dela. E também eu quero conhecer seus funcionários, conhecer suas ideias, seus propósitos para o futuro. Por isso, e muito mais do que eu posso oferecer, eu acredito que a Bosch deveria me contratar. E muito obrigado.